deixei meu pago com a mala cheia de sonhos e o aconchego de um rancho de felicidade, de peito aberto para enfrentar as incertezas e conhecer o mundo novo da universidade. São tantos como eu que encontrei lá uma nova família. Ao cruzar no arco a ciência. O DCG Noel Guarani, ele foi fundado no dia 22 de novembro de 2005. E no princípio, ele foi uma iniciativa de estudantes do curso de Medicina Veterinária da Universidade, que estiveram num congresso no estado da Bahia, se eu não estou enganado, e foram convidados a fazer uma apresentação representando a cultura aqui do Rio Grande do Sul. E daí foi feita alguma apresentação de chula, principalmente, mas o pessoal daí se deu conta, né, que dentro da universidade não tinha um espaço dedicado exclusivamente para essa situação, né, de ter uma entidade tradicionalista dentro da universidade. Num primeiro momento, a ideia era fazer um departamento tradicionalista do Centro de Ciências Rurais, que é um centro que já é mais identificado, né, com a parte cultural, por ser mais ligado ao campo, né, que é uma das bases do movimento tradicionalista gaúcho. Mas, no momento que foi feita essa primeira reunião, surgiram alunos dos mais diversos cursos da universidade. Daí apareceu o pessoal do Centro de Ciências Sociais Humanas, Centro de Ciências da Saúde, Centro de Educação. Então, já naquela primeira reunião, se decidiu por fazer um departamento da universidade, não somente do Centro de Ciências Rurais. Universidade Federal de Santa Maria. Vejo lá, tomando um mate, com suas estampas de baguais, bota, boina e bombacha, com certeza é a gauchada das rurais. Mas do outro lado da ponte, também tem gente de tutano. São gaúchos e gaúchas, de um estilo mais urbano. E não vamos esquecer do povo que curte um estilo mais alternativo, mas que deixa o campus ainda mais vivo através das artes e ciências sociais. São algumas das personalidades que eu conheci e que hoje estão arranchadas no Noel Guarani. Ouve, Rio Grande, a emoção da nossa voz. Cada estudante cantando hoje através de nós. Ao contrário do que muita gente pensa, que a gente recebe dinheiro da universidade, isso não é uma verdade. A gente tem que gerir os nossos recursos e aí a gente já inventou um pouco de tudo para conseguir, né? Uma dessas formas foi fazendo bolo para vender ali no CCR, para pagar pilcha, pagar instrutor, para manter o grupo ativo. Os guris faziam bolo, as prendas, todo mundo se revezava entre fazer bolo, vender bolo. A tradicional rifa que sempre tem, a gente fazia risoto para vender na casa do estudante, enfim, a gente inventou um pouco de tudo que era possível para conseguir ter um recurso um pouco maior. A gente tem uma preocupação muito grande com a extensão e com a nossa função social enquanto entidade tradicionalista, de levar um pouco de cultura nas escolas, de tentar tirar dos muros, como dizem, da universidade, aquilo que a gente aprende aqui. Eu entrei em março de 2012, aí desde aí eu comecei a frequentar direto o DTG, sempre participar de todas as atividades, até que foi que recebi o convite de ser prenda. Aí eu tava, peguei a faixa em setembro e em março eu descobri da gravidez. E nunca desisti de dançar, disse, não, quero seguir dançando até o momento que eu consegui. Com orientação médica, o médico me autorizou a seguir dançando. Eu tava com 8 meses de gestação, nós dançamos na Interregional, Frederico. No dia do Enarte,
Aí foi quando eu não pude mais dançar, que foi o dia que ela nasceu. No sábado do Enarte, esse grupo estava dançando e ela estava nascendo. Tradicionalista gaúcho iniciou a partir de um grupo de estudantes. Né? Daí lá em Porto Alegre, que fizeram a primeira ronda, né, da Semana Farroupilha, a história lá toda do Paixão Cortes, né, e o grupo dos oito, que deram o start, digamos assim, deram o início ao movimento tradicionalista gaúcho. Na universidade nós temos um movimento semelhante. Eu não vou me atrever a dizer que é igual, porque as pessoas lá são totalmente diferenciadas, né, e fizeram um movimento que é um dos maiores movimentos culturais do mundo. Mas a característica de ser estudantil, a semelhança é muito grande. O BTG Mel Guarani é uma experiência que iniciou voluntariamente um grupo de estudantes e professores abnegados no que toca ao fortalecimento da cultura gaúcha, e de fato se trata de uma iniciativa que precisa ser estimulada, precisa ser incentivada como forma de espaço de cultura, de arte e de tradicionalismo da cultura do Rio Grande do Sul dentro da Universidade Federal de Santa Maria. Eu diria que essa é uma experiência única entre as universidades gaúchas. Eu diria que poderíamos estender isso às universidades brasileiras. É um grupo bastante consistente, constituído especialmente pela comunidade universitária, que tem levado o nome da universidade a todos os cantos do país, especialmente aqui no Rio Grande do Sul, participando de vários encontros de arte e competições do campo artístico, que vem fortalecendo esse espírito da cultura e da arte gaúcha dentro da Universidade Federal de Santa Maria. Cantando, dançando, trazendo DTG significa a minha vida hoje. Né? A gente canta na nossa música de saída, que desde então tem sido a minha vida e tem sido. É o meu dia, é o que mais consome meu tempo, e eu não me importo nem um pouco com isso. Porque a gente é uma família, a gente aprendeu a ser família longe de casa. Nós amadurecemos muito aqui dentro, nós encontramos pessoas com ideias em comum. Nós somos muito unidos e a gente tenta fazer isso com muita... Tudo que a gente faz com muita união, a gente busca ter muita seriedade, muita responsabilidade. E porque nós somos um grupo de danças que é uma entidade inteira, a gente não tem pessoas extras para poderem vir nos dar um suporte. E a gente aprendeu a se virar assim. São algumas das personalidades que eu conheci e que hoje estão alançadas no Noel Guarani. Ouve, Rio Grande, a emoção da nossa voz. Cada estudante cantando hoje através de nós. Há cores, crenças, personalidades diferentes, singularidades de um plural, com caminhos convergentes, cantando, dançando, trazendo alegria. É a Universidade Federal de Santa, cantando, dançando, trazendo alegria. É a Universidade Federal de Santa Maria. Deixei meu pago com a mala cheia de sonhos.